as galinhas falando em línguas, pastor Ivaldo. De repente Deus começou a usar uma delas com mais autoridade. Todas as outras galinhas pularam do puleiro em reverência, enfiaram o bico na terra, cruzaram as asas, gemiam e diziam: fala com o teu filho, Senhor. Daqui a pouco eu falo, Jesus, daqui a pouco eu falo. Quando a galinha chegou aonde eu estava, colocou a asa na minha testa, falava em línguas estranhas e o galo interpretava. Sabe qual foi a interpretação que saiu do bico do galo? Meu filho, o galo dava de asa assim na minha testa, assim, e do bico do galo saíram essas palavras: meu filho Paulo, não pratique o suicídio, estou te curando de câncer agora.